A partir de agora o Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim Edição de domingo 20 de setembro de 2020 Vamos às manchetes Trump aprova acordo que permite manutenção das operações do TikTok nos Estados Unidos China anuncia a retaliação após a decisão dos Estados Unidos contra TikTok e WeChat É, Trump, é, vamos lá. Estados, Unidos. Estados Unidos: Trump expressa luto pela morte da juíza da Suprema Corte. Ruth Bader, o presidente da Anvisa, acredita na vacinação em massa contra a Covid-19 no início de 2021. Bolsonaro passa por cirurgia para retirar cálculo na bexiga. Seguranças de Bolsonaro retiram jornalistas afiliados da TV Globo em Mato Grosso em evento, em, é, de evento. Presidente do TSE defende trabalho da imprensa no combate à desinformação. Mourão, vice-presidente da República, rebate críticas às queimadas no país. Sem saber que estava ao vivo, o pastor agride e xinga a mulher em live. Bolsonaro diz que o Brasil foi o melhor, foi o que melhor se saiu na parte econômica na pandemia. Olha isso, gente. Vai, velho. O modelo brasileiro é presa por agência da deportação de pessoas nos Estados Unidos. Lamsa entra com recurso na STJ após a prefeitura assumir a gestão da linha amarela. Na coluna Futebol Esporte Companhia, Grupo Globo, os direitos de Transmissão do Campeonato Italiano. Tiago Neves é apresentado no Sport Recife, promete calar a boca de muita gente. Tottenham se acerta com Real Madrid e anuncia a volta de Bale após sete anos. Presidente do Botafogo pede igualdade de critérios em retorno do público nos estádios. Luxemburgo elogia Gabriel Menino na seleção brasileira e almeja ganhar a Libertadores. Junta de recursos torna inelegível Alexandre Campelo no Vasco. André Santos, é presidente do Corinthians, critica a volta do público só no Rio e Corinthians ameaça não jogar. Marcos Braz descarta risco de desligamento de Domenech durante após vexame do Flamengo. Na coluna Gaza, Juliana Baez está com a Covid-19. A Fazenda: Thaís e Biel esquentam o clima na cama. Ainda em a fazenda, Mariano e Jaque se beijam e ganham memes. Ainda em a fa... É, ainda na casa. Anita é apontada procurando um novo fé ao reagir a foto de rapper. Bruno Galhaço avisa: "Amigos brancos, racismo reverso não existe". Paz no funk. Lexa e Poca fazem as bases com o mergulho na piscina. Ronaldo faz contra-prova e teste dá negativo para Covid-19. Xuxa confirma a saída da Record. Flávia Viana e Gabriel, que é o filho, que é o filho novo né, da, da Flávia Viana, né, recebem alta de hospital. Cantora Vanusa tem pior em estado de saúde. Drinks mostram que Cartolouco teria agredido ex-namorada. Cartolouco, que atualmente está em a fazenda. E já trabalhou na Globo, na comercial do Cartola FC. Né? E irmão de repórter da Globo é agredido por sete homens e denuncia homofobia. Na coluna no pediu uma aparece em foto com Pablo Escobar, Cristina Kirchner e Nestor Kirchner. Será verdade isso? Você vai saber a respeito disso ao longo do jornal dentro da coluna notizada. E ainda uma notícia que pode ser não desmentida. Será que o Lula vendeu a exploração do solo do Brasil para o Canadá em 2008 e, e ainda? Será que incêndio no atacadão de Campo Grande foi causado por menina que... opa! Peraí é que eu fechei. Peraí, ah, é gente. Muito bom. <laughs> Lembrando que esse é o seu jornal Grambolinho. E o J. Eita, peraí é que a... Que travou agora. Assim, ah, vamos lá. É... é que sem querer acabei fechando. É... Incêndio? É Maltron. Outra... E... e a terceira e última notícia seja mentida no WhatsApp? Será que incêndio no atacadão de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, foi causado por menina que colocou fogo em prateleira? Muito bem, muito bem, muito bem. E no destaque bizarro. Bom, então ó. Tô aguardando aqui a notícia abrir, tá, gente? Conheça as fobias mais incomuns de celebridades: umbigo, mulher, cabide. Xiu! Como diz o Raul E a última do jornal André Mourinho, o jornal cheio de notícias até o fim, uma piadinha para alegrar o seu dia. E o jornal André Mourinho começa agora. Só quem faz parte da família tá junto para o que der e vier. A Pernambucanas está sempre por perto para te ajudar todos os dias. Desde a hora de fazer as compras até o momento de ajudar com as contas. Tudo para que as famílias brasileiras tenham fôlego para passar por este momento e saibam que, se apertar, podem contar com a gente. E você? É, você mesmo. Que está? assistindo já deu seu like bem gostoso não cadê deu seu like assim você vai fazer o canal André Morim crescer ainda mais e fazer o André Morim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação certo ah, já conhece o canal André Morim não Anota aí ó, canal André Mourinho. O canal cheio de vídeos até a fim, certo? O canal André Mourinho, Simples assim. Ah já deu uma bada lá no sininho? <laughs> ó, ativa o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Mourinho e os vídeos aleatórios que eu gravo para vocês. Que me assistem no canal André Moura, Tá bom? E agora, as notícias, por favor: China anuncia retaliação após decisão dos Estados Unidos contra TikTok tac e WeChat. País Oriental lança um mecanismo que lhe permitirá sancionar empresas estrangeiras. A China lançou neste sábado um mecanismo que lhe permitirá sancionar empresas estrangeiras. Mais um passo na guerra tecnológica com os Estados Unidos, um dia depois de Washington anunciar medidas contra os populares aplicativos chineses TikTok e WeChat. O anúncio do Ministério Chinês do Comércio, feito em plena escalada entre Pequim e Washington. Não aponta diretamente para nenhuma empresa estrangeira. Faz alusão, de forma geral, a uma série de ações que implicariam sanções para as empresas, assim como as restrições às atividades e à entrada de material e pessoas na China. A lista incluirá as empresas cujas atividades ataquem a soberania nacional da China e seus interesses em termos de segurança e de desenvolvimento, ou que violem as regras econômicas e comerciais internacionalmente aceitas, descreve o Ministério. Essa relação de entidades não confiáveis é considerada uma arma de Pequim para adotar represálias contra os Estados Unidos, que utilizou sua própria lista de entidades para excluir as gigantes chinesas das telecomunicações Huawei do mercado americano, ao mesmo tempo em que age contra TikTok e WeChat. A lista foi anunciada justamente um dia após o Departamento do Comércio dos Estados Unidos aumentar a pressão ao ordenar a proibição dos downloads do aplicativo TikTok e o bloqueio efetivo do aplicativo WeChat. As medidas da China podem incluir multas contra entidades estrangeiras, proibição para realizar operações comerciais e investimentos na China, assim como restrições à entrada de pessoas e equipamentos no país, segundo o Ministério. As medidas podem afetar empresas estrangeiras, outras organizações e indivíduos. Segurança Nacional Para o Departamento de Comércio dos Estados Unidos, o Partido Comunista Chinês demonstrou ter os meios e a intenção de usar esses aplicativos para ameaçar a segurança nacional, a política externa e a economia dos Estados Unidos. De acordo com a ordem dos Estados Unidos de sexta-feira contra os aplicativos chineses, o WeChat, propriedade do Tencent, perderia parte de, do Tencent perderia parte de suas funções no país a partir deste domingo, dia 20. Em relação ao Tic Tac, Washington proíbe aos usuários de instalarem atualizações, mas, continu, mas poderão continuar acessando o serviço até 12 de novembro. Se o aplicativo resolver problemas de segurança nacional até lá, a proibição de download pode ser suspensa, disse o Departamento de Comércio. A TikTok já recorreu à decisão a um juiz americano, garantindo que apresenta as garantias máximas de respeito à segurança e à privacidade dos usuários dos Estados Unidos. Em sua denúncia apresentada na sexta-feira um Tribunal de Washington, o app alegou que as razões são políticas. No contexto da campanha eleitoral de Donald Trump, que visa uma reeleição em novembro. As autoridades americanas insistem, no entanto, que, em que essas medidas são essenciais para preservar a segurança nacional e evitar a possível espionagem chinesa através dessas plataformas. Hoje, o Ministério do Comércio da China condenou o que chamou de intimidação americana, afirmando que viola as normas comerciais e internacionais e que não há comprovação de qualquer ameaça à segurança. Se os Estados Unidos insistirem em seguir seu próprio caminho, a China tomará as medidas necessárias para preservar firmemente os direitos e interesses legítimos das empresas chinesas, criou sua pasta. O WeChat é muito usado por expatriados chineses para manter contato com suas famílias e há é um processo judicial pendente nos Estados Unidos de vários usuários contra o bloqueio. No caso do TikTok, a medida aumenta a pressão sobre a ByteDance, a empresa proprietária chinesa para que conclua um acordo de venda total, parcial do aplicativo e, dessa forma, elimine as preocupações de segurança dos Estados Unidos. Trump aprova acordo que permite manutenção das operações do Tic -tac nos Estados Unidos. Negociações sobre as operações do tic -tac nos Estados Unidos começaram após Trump assinar uma ordem executiva em agosto, classificando o aplicativo como uma ameaça à segurança nacional. O presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, aprovou a princípio a parceria entre o Tic Tac, Oracle e Walmart Corporation. Para que o aplicativo possa manter as operações em funcionamento no país. Eu dou a minha bênção se eles fecharem. Ótimo, se não, ótimo também, afirmou Trump a repórteres na Casa Branca neste sábado, dia 19. As negociações sobre as operações TIC-TAC nos Estados Unidos começaram após Trump assinar uma ordem executiva em agosto, classificando o aplicativo como uma ameaça à segurança nacional. A decisão do governo americano obrigou a ByteDance, a proprietária da plataforma, a buscar venda ou parceria com alguma empresa americana. Este domingo, dia 20, é o prazo final imposto pelo governo Trump para que a empresa chinesa fechasse um acordo para que pudesse continuar em atividade no país. Trump expressa luto pela morte da juíza da Suprema Corte Ruth Bader. Hoje, nossa nação está de luto pela perda. Pela perda de uma titã da lei, afirmou. O presidente dos Estados Unidos Donald Trump divulgou um comunicado em que expressa luto pela morte da juíza da Suprema Corte Ruth Bader Ginsburg e faz homenagem à magistrada que exerceu o cargo por 27 anos. Hoje, nossa nação está de luto pela perda de uma titã da lei, afirmou. Na nota, Trump destaca que Ginsburg. Era renomada por sua mente brilhante e por suas poderosas divergências na corte. As opiniões dela, incluindo em decisões conhecidas relacionadas à igualdade legal de mulheres e de pessoas com deficiências, inspiraram todos os americanos de gerações de, grande, de grandes mentes do direito, ressaltou. O republicano ressaltou ainda que a juíza foi uma batalhadora até o fim e ofereceu orações aos familiares. Que a memória dela seja uma grande magnífica bênção para o mundo, concluiu sem dar indicações de como pretende conduzir o processo de sucessão. Presidente da Anvisa acredita na vacinação em massa contra a Covid-19 no início de 2021. Apesar do otimismo, Barra defende que o mais importante agora é dar respostas seguras. O presidente da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Antônio Barra, afirma que é possível que uma vacinação em massa contra a Covid-19 aconteça ainda nos primeiros meses de 2021 no Brasil. Apesar do otimismo, Barra defende que o mais importante agora é dar respostas seguras. Ao jornal Extra, o presidente da Anvisa ainda comentou que a pandemia da Covid-19 dificulta previsões por se tratar de uma situação nunca antes vista. A humanidade nunca passou pelo que está passando agora, diz pontuando que outras epidemias, ou epi é, epidemias como a espanhola e peste bubônica, não se comparavam na abrangência e velocidade de transmissão. A OMS tem dito mais para frente um pouco. Não há um consenso. Pelo que eu tenho acompanhado os protocolos que estão em desenvolvimento no Brasil e pelas informações que recebo das pessoas, vamos ter uma expectativa em relação aos primeiros meses de 2021. Agora, qual mês? Seria aliviante tecer -se algum comentário porque estaria gerando uma expectativa que não pode se concretizar. Reforçou Barra. Bolsonaro passará por cirurgia para retirar cálculo na bexiga. Cirurgia é considerada simples e a previsão é de que o presidente fique de um a dois dias hospitalizado. O presidente Jair Bolsonaro será submetido na próxima sexta-feira a uma cirurgia para retirada de cálculo na bexiga. O procedimento será realizado pelo urologista Miguel Cilug, ou Ciuge, no Hospital Vila Nova Estar, da, da Eddor, São Luís, em São Paulo. A cirurgia é considerada simples e a previsão é de que o presidente fique de um a dois dias hospitalizado. A informação foi confirmada ao Estadão por fontes médicas e do Palácio do Planalto. Procurada, a Secretaria Especial de Comunicação informou que ainda não há detalhes sobre o assunto no momento. Bolsonaro viaja ao Rio de Janeiro antes de se submeter à sua sexta cirurgia desde 2018. Na quarta-feira, o chefe do executivo fará uma visita à Academia Militar das Agulhas Negras, Aman, em Resende, no Rio, onde deve passar a noite. No dia seguinte está programada a presença do presidente em um evento na Superintendência da Polícia Rodoviária Federal, BRF, no Rio. A necessidade da nova cirurgia foi contada pelo chefe do executivo a apoiadores no Palácio, do Alvo, no Palácio da Alvorada, em 1 de setembro. Bolsonaro disse que estava com um cálculo na bexiga maior do que um grão de feijão. Esse, esse cálculo aqui é de estimação. Eu tenho há mais de cinco anos. Estar na bexiga é maior que um grão de feijão. Resolvi tirar porque deve estar ferindo internamente a bexiga, afirmou na ocasião. No dia anterior à declaração, Bolsonaro havia ido ao Serviço Médico do Palácio do Planalto. Na última terça-feira, antes de iniciar o expediente, Bolsonaro compareceu novamente ao consultório localizado no anexo do Palácio do Planalto. Nas duas recentes idas ao serviço médico, a Secretaria Especial de Comunicação não deu detalhes sobre o estado de saúde do presidente. Nestes dias, os compromissos oficiais do dia não foram afetados e seguiram sendo cumpridos normalmente pelo mandatário. Em 12 de agosto, após participar da cerimônia que antecedeu o embarque da missão brasileira de ajuda humanitária ao Líbano, Bolsonaro, que havia testado positivo para a Covid-19 em 7 de julho, fez um check-up no hospital Nova Star, em São Paulo. Recuperado do Choral Navyals, ele foi avaliado por um cirurgião geral, cardiologista e dois infectologistas. Na ocasião, o hospital divulgou o boletim informando que o presidente passou pela avaliação da equipe médica multiprofissional está assintomático com exames laboratoriais e de imagem normais. Desde 2018, Bolsonaro passou por quatro cirurgias em decorrência da facada. A primeira foi feita ainda na Santa Casa de Juiz de Fora, logo após ser atingido por Adélio Bispo em ato de campanha, 6 de setembro de 2018. Depois, então, o então candidato foi transferido para o Hospital Albert Einstein e passou a ser acompanhado pelo cirurgião Antônio Luiz Macedo e pelo cardiologista Leandro Echenique. A última cirurgia foi realizada em setembro do ano passado para a retirada de uma hernia. Bolsonaro ainda realizou, no início deste ano, uma vasectomia. Confia as cirurgias de Bolsonaro. 6 de setembro de 2018, na Santa Casa de Misericórdia de Juiz de Fora. Operação de urgência após ser atacado por uma facada de Adélio Bispo em ato de campanha. 12 de setembro de 2018, Hospital Albert Einstein, em São Paulo. Cirurgia de emergência em razão de uma complicação causada pela aderência das paredes do intestino. 28 de janeiro de 2019, Hospital Albert Einstein, em São Paulo, retirada da bolsa de colostomia. 8 de setembro de 2019, Hospital Vila Nova Star, em São Paulo, cirurgia para a correção de uma hérnia incisional na região da atingida pela facada. 30 de janeiro de 2020, Hospital das Forças Armadas, HFA, de Brasília. Vasectomia. Foi a segunda vez que ele passou pelo procedimento médico de esterilização para homens que não desejam ter mais filhos biológicos. Seguranças de Bolsonaro retiram jornalistas afiliados da TV Globo de evento. Profissionais foram impedidos de trabalhar e retirados sob ameaça de prisão. Um major do exército retirou o jornalista da TV Centro América, filiado da TV Globo em Mato Grosso, por ordem da equipe responsável pela segurança do presidente Jair Bolsonaro. Os profissionais do grupo do. Aliás, do sistema... Aliás, da Rede Mato Centro de Comunicação né, é, foram impedidos de trabalhar e retirados sob ameaça de prisão de evento como presidente em uma fazenda nesta sexta-feira no município de o Sorriso em Mato Grosso. Os profissionais da TV do Grupo, né, da TV Centro-América, da Rede Mato Grosso de Comunicação, trabalhavam normalmente na cobertura do evento com Bolsonaro. Mas um dos seguranças do presidente reconheceu o Mel Paris, repórter, e Idemar Marcato, cinegrafista, como funcionários da Globo, e então pediu que o exército removesse os profissionais do local, impedindo o prosseguimento da cobertura e ameaçando prender os trabalhadores, que apenas realizavam o seu trabalho, bem como profissionais de outras emissoras no local. O caso foi revelado pelo Jornal Nacional desta sexta-feira pela Globo. O Palácio do Planalto não respondeu aos questionamentos nem justificou a remoção dos profissionais da TV Centro América, encarada como censura por Associação de Imprensa. A Associação Brasileira de Emissoras de, de Televisão (ABET), a Associação Nacional de Editores de Revistas (ANER) e a Associação Nacional de Jornais a NJ, divulgaram nota de repúdio à censura imposta à filiada da Globo em Mato Grosso. Segundo a nota das associações, os agentes de segurança de Bolsonaro permitiram a entrada de outras equipes de reportagem impediram arbitrariamente o trabalho da equipe da TV Centro-América, ameaçando, inclusive, prender os profissionais. O comunicado ainda destaca que qualquer tipo de censura cerceia o direito constitucional à sociedade de ser livremente informada e fé à liberdade de imprensa. Bolsonaro diz que o Brasil foi o que melhor se saiu na parte econômica na pandemia país tem mais de 135 mil mortes pela Covid-19 e quase 4 milhões e meio de casos confirmados. O presidente Jair Bolsonaro disse neste sábado esperar que o Brasil retome a normalidade ainda em 2020, após os impactos da pandemia do novo coronavirus. O país tem mais de 135 mil mortes pela Covid-19 e quase 4 milhões e meio de casos confirmados. Bolsonaro participou na manhã deste sábado de uma convenção promovida pela Assembleia de Deus na Catedral Baleia, como é chamada a Sede Nacional das Assembleias de Deus no Ministério de Madureira, em Brasília. O presidente estava de máscara, mas retirou a proteção em alguns momentos para tirar força e falar ao público presente. Ele também trocou aperto de mãos com o anfitrião Bispo Manuel Ferreira. Um dia depois de dizer que eu fique em casa pregado por especialistas como forma de conter o avanço da doença é a conversinha mole e para os fracos, Bolsonaro disse que não poderia se esconder num palácio em meio à crise sanitária. Sempre me criticaram que eu devia ficar em casa. Não pode num momento difícil que sua igreja pode atravessar um dia. Ou que meu país pode atravessar um dia eu me esconder num palácio. Eu sou igual a vocês. Eu estou ou estou na frente e junto ou não estou fazendo um bom papel, afirmou. Em seu discurso, Bolsonaro voltou a dizer que o Brasil foi o que melhor se saiu na frente econômica durante a pandemia. Pandemia. Durante a pandemia, quer dizer. Quis o destino também que na área de saúde aos poucos, ao se deixar... De politizar a única alternativa que nós tínhamos, começou a se salvar mais vida no Brasil também, afirmou o presidente, sem citar a alternativa em questão. Desde o início da pandemia, Bolsonaro é defensor Dos Zendox no tratamento de pacientes com Covid-19, apesar de o medicamento não ter eficácia comprovada contra a doença. O presidente voltou a argumentar que pior pior que uma decisão mal tomada é uma indecisão e diz que agiu mesmo, segundo ele, limitado por outros poderes. Eu tive de tomar decisões, mesmo sendo tolhido pelo poder judiciário, afirmou. Se naquela época até mesmo a Chacó se fez presente, hoje graças a Deus estamos vendo que estávamos no caminho certo. Se Deus quiser, voltaremos à normalidade ainda no corrente ano, disse. A participação de Bolsonaro em eventos de igrejas evangélicas ocorre em meio à discussão sobre um perdão bilionário às dívidas tributárias de tempos religiosos, como revelou o Estadão Broadcast. A bancada evangélica é um importante pilar de sustentação política do governo. Bolsonaro vetou uma parte do perdão aprovado pelo Congresso Nacional para evitar cometer crime de responsabilidade passível de impeachment, já que esse trecho da lei ampliaria uma imunidade tributária sem respaldo na Constituição e sem prever no orçamento a renúncia de receitas. Mas o próprio presidente passou a pregar a derrubada do veto pelo Congresso Nacional. Confesso, caso fosse deputado ou senador, por ocasião da análise do veto, que deve ocorrer até outubro. Votaria pela derrubada do mesmo, escreveu em sua conta no Twitter. Ele prometeu ainda o envio de uma proposta de emenda à Constituição, PEC, para uma possível solução para estabelecer o, grande, o alcance adequado para a imunidade das igrejas nas questões tributárias. A bancada evangélica já tem se articulado para incluir na reforma tributária a ampliação do alcance de sua imunidade para qualquer cobrança incidente sobre propriedade, renda, bens, serviços, insumos, obras de arte e até operações financeiras, como remessas ao exterior. As igrejas têm imunidade constitucional contra a cobrança de impostos, mas a proteção não alcança as contribuições como a CSLL sobre o lucro, lucro líquido e a previdenciária. Nos últimos anos, a Receita Federal identificou manobras dos templos para distribuir lucros e remuneração variável de acordo com o número de fiéis sem o devido pagamento destes tributos, ou seja, burlando as normas tributárias. A medida aprovada pelo Congresso Nacional pretendia, por meio de uma lei ordinária, estender a imunidade constitucional das igrejas à cobrança da CSLL e, ainda, no lar dívidas passadas. Outro dispositivo almejava anistiar multas e outras cobranças aplicadas sobre a prebenda, como é chamada a remuneração dos pastores e líderes do Ministério Religioso. Como revelou o Estadão Broadcast, Ambos os artigos foram propostos pelo deputado David Soares, do Dendis Democrata de São Paulo, filho de, do missionário R.R. Soares, fundador da Igreja Internacional da Graça de Deus, que tem milhões em dívidas com a União. Embora se declare católico, o presidente tem uma relação próxima com as duas igrejas evangélicas. A primeira, dama Michelle Bolsonaro, é frequentadora da Igreja Atitude, no Rio de Janeiro, na Barra da Tijuca. Três integrantes do primeiro escalão do governo são pastores. A ministra Mais Alves, da Mulher, Família e Direitos Humanos, e os ministros André Mendonça, da Justiça e Segurança Pública, e Milton Ribeiro, da Educação. presidente do TSE, defende o trabalho da imprensa no combate à desinformação. Barroso diz que o país e o mundo nunca precisaram tanto da imprensa profissional e de qualidade. O presidente do Tribunal Superior Eleitoral, TSE, ministro Luiz Alberto Barroso, disse que o país e o mundo nunca precisaram tanto da imprensa profissional e de qualidade, capaz de separar com o profissionalismo, fato de opinião como agora. Em um evento restrito a jornalistas nesta sexta-feira, o magistrado pediu amplo apoio à imprensa no combate à desinformação na checagem de fato e no compromisso com a verdade no período eleitoral. Talvez a pior consequência das campanhas de desinformação seja precisamente essa deterioração do debate público e a formação de enclaves de pessoas que só falam para si mesmas e, quando têm interlocução com as outras, é para agredir e desqualificar. Nós que defendemos a democracia contamos mais do que nunca com o trabalho da imprensa de qualidade, afirmou. Para o ministro, é preciso haver um filtro adequado para a grande quantidade de desinformação e de inverdades que circulam pelas redes sociais. As redes sociais têm um lado positivo, mas vem sendo palco para pessoas totalmente pervertidas, difundir mentiras deliberadas, campanhas de ódio e difamação. Precisamos enfrentar isso. As instituições democráticas vêm sofrendo um ataque massivo de milícias digitais e de terroristas verbais que fazem muito mal a todos nós. Não só pelo possível impacto nos resultados das eleições, mas pela deterioração do debate público de uma maneira geral. Diz. Nas eleições municipais deste ano, as campanhas publicitárias da justiça eleitoral têm abordado a atuação dos mesários em tempos de pandemia, o combate à desinformação, a atração de mais jovens e mulheres para a política, os cuidados sanitários para os eleitores e para quem vai trabalhar na votação de novembro o voto consciente e o e-título. Mourão rebate críticas às queimadas no país. Vice-presidente diz que o governo nunca compactua com ilegalidades. Em uma postagem do Twitter neste sábado, o vice-presidente da República, Milton Mourão, rebateu as acusações de que o Brasil tem sofrido de diversos atores ambientalistas de não ser capaz de cuidar do seu patrimônio ambiental, em particular a Amazônia. No texto, o vice-presidente pede que as pessoas não se deixem levar por narrativas tiradas à cartola, como o um coelho naquele mágico. E garante que o governo presidente Jair Bolsonaro não compactua com ilegalidades e manterá esforços constantes no sentido de que criminosos ambientais sejam enfrentados de acordo com a lei. Somos a nação que tem a matriz energética mais limpa e a maior cobertura vegetal original, chegando ao admirável valor de 84% de área, na, de área nativa preservada na Amazônia, mais de 60% se considerarmos todo o território nacional. Em interesses econômicos e políticos à parte também ocorre uma certa desinformação que termina por ganhar força junto aos que jamais pisaram na Amazônia, afirmou. Queimadas. Sobre as queimadas que acometem a floresta amazônica e outros biomas do país, Mourão lembrou que o Brasil não é a única nação a enfrentar este problema, especialmente no período da seca, quando os índices historicamente se elevam. Apesar de admitir o problema, o vice-presidente diz que no Brasil elas não têm as mesmas. As mesmas proporções vistas na Califórnia ou na Austrália. As queimadas que estão ocorrendo na Amazônia não são padrão Califórnia ou Austrália, e as ações do governo federal buscam não só reduzi-las, mas também atenuar seus efeitos nocivos ao meio ambiente e à saúde das pessoas. Desta Segundo Hamilton Mourão, para entender os números divulgados, é preciso saber o que significam os focos identificados pelos satélites de referência utilizados pelo Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais INPE. As imagens acusam todos os focos de calor, o que não significa incêndio, pois qualquer área com temperatura acima de 47 graus, uma fogueira, por exemplo, é assim identificada. Além disso, como consta no site do Instituto, é comum a mesma queimada ser detectada por vários satélites. Os dados brutos também não, distinguem, também não distinguem as legais das legais, que são aquelas ocorridas dentro dos 20% de terra, de acordo com a nossa legislação, pode ser explorada no bioma Amazônia, disse. Na mesma postagem, o vice-presidente avaliou que os fatores que levam a uma queimada não são matemáticos, pois questões ambientais humanas, observou, influenciam tanto a ignição como a propagação e contenção do evento. Para que o combate às ilegalidades e para que a informação produzida seja a expressão da verdade, Mourão defendeu que os dados sejam transparentes. Números na comparação dos números deste ano, computados até 15 de setembro com o igual do ano passado, houve, segundo Mourão, um aumento de 11% nas ocorrências, mas um terço ocorreu em áreas já desmatadas, outro terço naquelas que foram objeto de desmatamento recente e o último terço em regiões urbanas de assentamentos industriais. Os alvos de repressão na estratégia brasileira estão em áreas recentemente desmatadas, situadas em terras indígenas. E unidade de conservação, de Hamilton Mourão, disse ao avanço da criminalidade não é aceito. De, dados do Cadastro Ambiental Rural, CAR, apontam que no bioma amazônico existem cerca de 530 mil imóveis rurais e em aproximadamente 25 mil ocorrem queimadas ilegais, ou seja, em 5% das propriedades. Esta é a dimensão do problema a ser enfrentado, com paciência, determinação e clareza. Não podemos e não iremos parar. Seguiremos sempre adiante, passo a passo, com foco no aperfeiçoamento contínuo dos métodos, técnicas, equipes, políticas públicas e recursos disponíveis para a prevenção e o combate das queimadas ilegais na floresta amazônica, atuando nas frentes política, econômica, social e legal, garantiu. Sem saber que estava ao vivo, o pastor agride xinga mulher em live. De acordo com portais de notícias gospel, o pastor Edson Araújo da Igreja Deus é Amor de São Paulo. Um vídeo com um trecho de uma transmissão ao vivo mostra um pastor que, sem saber que já estava ao vivo, se levanta, dá um tapa em algo e xinga a mulher que o estava auxiliando. Segundo publicações de Notícias Gospels, é, gospel, o homem do vídeo é o pastor Edson Araújo da Igreja Deus é Amor de São Paulo. Ainda de acordo com as publicações, a mulher seria a esposa dele, identificada como Débora. A transmissão já havia começado. Ele se levantar tá irritado e dar um tapa na mulher que o auxiliava a arrumar o ângulo da câmera. O golpe faz o equipamento balançar. Que saco! Poxa! Arruma as coisas direito, imbecil! Arruma o negócio direito! Reclamou ele. Logo após a agressão, o pastor volta a sentar e inicia a transmissão. Aceitem a paz do senhor! Começou ele. Mas deve ser aquela... Aceitem a paz do Senhor, irmão Vai vendo A igreja que O presidente foi o Davi Miranda né? Ai, ai Modelo brasileiro é preso Na coluna de Fábio Oliveira, jornal dia Modelo brasileiro é presa Por agência da deportação de pessoas Nos Estados Unidos Participantes do seriado 90 dias para casar foi levada pelos policiais quando tentava se mudar de estado. A modelo brasileira que participou do CEO do americano, 90 dias para casar, Larissa dos Santos, foi presa neste sábado, dia 19, pelo Immigration and Customs Enforcement, ICE, uma das agências do governo federal americano responsável pela deportação de pessoas. Ela foi levada sob custódia quando estava na casa de seu namorado, Eric Nichols, em Las Vegas. Nas horas depois, Larissa foi solta e fez um vídeo para agradecer as pessoas que a tiraram de prisão. Estou fora, estou bem e obrigado a todo mundo. O casal se preparava para fazer uma mudança rumo a Colorado Springs e a brasileira foi levada para checar a documentação. Larissa, volta e meia, tem problemas com a imigração americana e precisa manter sempre informado sobre os seus locais de permanência. Recentemente, a modelo também revelou que gastou mais de 350 mil reais para se parecer com a influenciadora Kylie Jenner. Ela fez plástica no nariz, lipoaspiração, na cintura e no abdômen, trocou a prótese dos seios, aumentou os glúteos e definiu as bochechas. Fumaça de incêndios no Pantanal deve chegar ao Rio neste fim de semana. Ainda há a possibilidade de ocorrer o fenômeno da chuva preta devido à chegada de uma frente fria com precipitações. O Rio de Janeiro pode ser impactado pelas queimadas que assolam a região do Pantanal. Segundo a Metsub Meteorologia, a fumaça dos incêndios deve ser transportada para a região Sudeste, chegando ao estado do Rio a partir deste sábado. Ainda há a possibilidade de ocorrer o fenômeno da chuva preta devido à chegada de uma frente fria com precipitações. A fumaça deve chegar ao rio através do corredor de umidade vindo da Amazônia, passando pelo Pantanal e atingindo, e atingindo também São Paulo e o sul de Minas Gerais. A partir de domingo, há possíveis alterações no cenário devido ao encontro com a frente fria, que se aproxima que derruba as temperaturas. De acordo com o clima-tempo, já no início da tarde é possível ter chuva. A chuva preta que aconteceu no estados do sul do país nesta semana. Ocorre devido à precipitação combinada à fumaça, que dá origem à água de tons mais escuros, como segundo a Metsu meteorologia. Isso ocorre a partir da união da fuligem, ou do chamado carbono negro, vindo da queima que suspenso na atmosfera, a chuva. Há a possibilidade também do céu ficar mais escuro, outro efeito da fumaça da queimada no Rio de Janeiro. Isto pode acontecer, já que as nuvens carregadas pela chuva se misturam com a fumaça. Nas cidades da Califórnia, como São Francisco, o céu ficou encoberto com a tonalidade laranja. Este som, este tom, aliás, surge quando há o encontro com o nevoeiro costeiro. Como a tendência é que a fumaça perca força antes de atingir o litoral, o efeito não deve ocorrer. Tempo nos próximos dias. Segundo a Alerta Rio, neste sábado, a aproximação de uma frente fria, adicionada ao calor e à disponibilidade de umidade, deixariam, né, Não sei se deixar o tempo instável. Aliás, deixar, né? Deixar um tempo instável na cidade do Rio de Janeiro. A previsão era de céu parcialmente nublado, a nublado com pancadas de chuva isoladas na tarde e noite. Na verdade, começaram de noite, né? Os ventos é, foram predominantemente moderados, principalmente a partir da tarde. E as temperaturas é, estiveram estáveis, com máxima de 34 graus. A partir deste domingo, a temperatura cai, variando entre 18 graus e 24 graus. Chuva fraca, moderada a qualquer momento do dia. A segunda-feira será mais chuvosa e mais fria. A temperatura deve ficar entre a máxima de 22 graus e a mínima de 17 graus Celsius. A temperatura se mantém baixa na terça-feira, com máxima de 22 graus e mínimas de 16 graus. As chuvas tendem a diminuir, mas devem ocorrer ao longo do dia. O sol volta a aparecer na quarta-feira, encoberto pelas nuvens. Chuva fraca e isolada na parte da madrugada e manhã. A temperatura sobe um pouco, com máximas de 26 graus e mínimas de 17 graus. Lança entra com recurso na SPJ após a prefeitura assumir a gestão da linha amarela. Concessionário entrou com recurso após a Prefeitura derrubar liminares e assumiu o controle da Bia expressa. A empresa, a empresa Lamsa e a Associação Brasileira de Conceicionária de Rodovia, ABCR, apresentaram recurso nesta sexta-feira aos Superior Tribunal de Justiça para reverter a decisão monocrática do presidente do SPJ, Humberto Martins, que autorizou a encampação à linha amarela por parte da Prefeitura do Rio. A Lamsa apresentou recurso nesta sexta-feira ao SPJ. A concessionária confia na justiça para manter o seu contrato de concessão. O respeito à legalidade, a segurança jurídica no país e o direito de seguir prestando serviço de qualidade à sociedade carioca, afirmou a concessionária a suspensão de três liminais concedidas pelo TJRJ, que impediu a encampação da concessionária Lamsa pela Prefeitura do Rio de Janeiro, é um retrocesso em relação aos avanços obtidos em duas décadas do programa de concessões de rodovias no Brasil. Além disso, provoca grande insegurança jurídica, que afasta investimentos e prejudica projetos fundamentais para a infraestrutura rodoviária da cidade do Rio de Janeiro, do Estado e do país, afirmaram em nota a APCR. O acesso à pedágio da linha amarela foi liberado na noite da última quarta-feira, após o presidente da STJ, Humberto Martins, derrubar, junto ao prefeito Marcelo Crivella, as três liminais que mantinham a concessão da via com a empresa Lamsa. Após a decisão, equipes da guarda municipal foram até o local e liberaram as cancelas. Pedreiro morre durante o tiroteio entre criminosos e PMs no complexo do Lins. Um policial militar e um homem também ficaram feridos e foram levados para o hospital Marcílio Dias. Um pedreiro morreu na noite desta sexta-feira, em um confronto entre policiais e criminosos no complexo do Lins, na zona norte do Rio. Francisco Paulo de Carvalho, de 57 anos, estava em uma lanchonete na região e teria levado o tio enquanto pegava carteira no carro. Francisco chegou a ser levado para o hospital Salgado Filho, mas já chegou à unidade hospitalar sem vida. De acordo com a polícia militar, equipes PP do Lins foram atacadas na rua Zizi por criminosos da comunidade conhecida como Gambá, em, é, quando estavam em deslocamento para a base Cachoeirinha. Durante o confronto, um policial foi atingido nas nádegas e um outro homem ficou ferido. Ambos foram levados ao hospital Marcinho Dias, onde receberam um atendimento médico. A polícia, a polícia Militar informou que o estado de saúde do policial é estável. A Delegacia de Homicídios da Capital está investigando o caso. Para o Globo, compra o jeito de transmissão do campeonato italiano. Partida do Milan será transmitida nesta segunda pelo Sport TV. A Globo reforçou seu portfólio de transmissões esportivas, um dos maiores entre as TVs de todo o mundo, com jogos da temporada 2020-2021 do campeonato italiano. A bola rola já nesta segunda-feira, 21 às 15h para as 4 da tarde, com transmissão ao vivo no Sport TV do confronto entre o Milan, do e Ibrahimovic, e o Bolonha, do zagueiro brasileiro Danilo. A narração é de Gustavo Villani, os comentários de Lédio Carmona e Sandro Meirahite. Até mais de 2021, equipes tradicionais e grandes craques como Cristiano Ronaldo, Lukaku, Ribéry e Dibala estarão em ação nas plataformas do esporte da Globo. O campeonato italiano é muito valorizado na Europa. A competição tem muitos atrativos e o futebol italiano é bastante passional. São jogos com equipes de muita tradição, pensáveis, estratégicos e com a grande participação dos treinadores na parte tática. Esta temporada promete ser uma caça ao Juventus ou a Juventus, né? Que vai em busca do seu décimo título consecutivo. Certamente os adversários vão brigar muito para evitar que a Vecchia senhora consiga o título e o domínio de uma década, o que seria bem complicado para adversários com camisas tão pesadas como Napoli, Inter, Milan, Milan e Roma. Analisa carbono Segunda-feira, dia 21, às 15 para as 4 da tarde, Milan e Bolonha, pelo Campeonato Italiano, com a narração de Gustavo Villani, do Sport TV. Comentários de Legio Carmona. E na Central do Apito, Sandro Meira Ritchie. Tiago Neves é apresentado no esporte e promete calar a boca de muita gente. Como de uns os nordestinos, né? o Sport. Né? <laughs> Jogador de 35 anos está de clube novo. Pernambuco. No reforço do esporte Recife, Thiago Neves chegou ao clube. Pernambucano é empolgado com a oportunidade de disputar o brasileiro. Aos 35 anos, o Meia prometeu calar a boca de muita gente com a camisa do Leão. Aliás, o grito da torcida do esporte é. <laughs> é... É, é semelhante ao do Vasco da Gama. Só que o esporte aqui começou primeiro. Aí o Vasco, é, com a vinda da Demir Menezes, é que trouxe a, o grito torcido assim. Casar, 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 casar. A turma é mesmo boa. É mesmo da Fusarca. Espor, espor, espor. Aí né, o Vasco da Gama, que já foi meu time, né é, com a vinda da Ademir Menezes, é que trouxe... Ah, do esporte Recife é o coro, ah, o coro dizendo assim: casaca, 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 a turma é boa, é mesmo da Fusarca, Vasco, Vasco, Vasco. Né? Eu só tenho a agradecer ao Cruzeiro pelo que a gente viveu, pelo Grêmio também. Eu venho com a vontade de jogar, não vim para passear, não vim para enganar. Minha motivação foi quando o esporte me procurou. Não foi pelo problema com o Atlético Mineiro, até porque eu já sabia, por tudo que a gente vivenciou. Eu caí no time certo, para daqui a um tempo calar a boca de muita gente, disse. Thiago Neves teve passagens vitoriosas por grandes clubes brasileiros, como Fluminense, Flamengo e Cruzeiro. Pelo Grêmio, o jogador não conseguiu repetir as boas atuações e acabou tendo o contrato rescindido. Tottenham se acerta com o Real Madrid e anuncia a volta de Bale após sete anos. O jogador galês assumiu, assinou por uma temporada. O Tottenham chegou a um acerto com o Real Madrid e anunciou neste sábado a contratação por empréstimo do galês Gareth Bale. O jogador assinou por uma temporada e retorna ao clube inglês sete anos depois de sua saída para o time espanhol. É muito bom estar de volta para o clube onde eu me destaquei e do qual tenho ótimas recordações. Muito ansioso para construir uma nova história e espero que consiga fazer os torcedores felizes de novo. De novo. Obrigado a todos pelo apoio, disse o um novo reforço em vídeo, divulgado pelo Tottenham nas redes sociais. Além da mensagem do atleta, o clube londrino publicou nas redes sociais os principais lances e gols de Bale em sua primeira passagem pelo Tottenham para dar destaque ao retorno do atacante galês, a principal contratação do time do técnico José Mourinho para a temporada. Bale está de volta para sua casa. Bem-vindo de volta, publicou. Segundo divulgou a imprensa europeia. Os ingleses pagarão metade do salário do jogador, um valor de cerca de 600 mil libras, ou 4 milhões de reais mesmas, semanais. O montante total dos vencimentos veio a 30 milhões de libras anuais, ou 208 milhões de reais. O Tottenham também anunciou neste sábado a contratação lateral esquerda espanhol, Reguilón, vencido pelo Real Madrid por cerca de 30 milhões de euros, ou 191 milhões de reais. Revelado nas categorias de base do Southampton, Bale chegou ao Tottenham em 2007 aos 18 anos. Na equipe londrina começou como lateral esquerdo, mas chamou atenção pela força ofensiva e passou a atuar como um ponta. Rapidamente se tornou um dos principais nomes do campeonato inglês e foi negociado com o Real Madrid em setembro de 2013 por mais de 300 milhões de reais na cotação da época. Bale usa a camisa 9 em sua tra nova trajetória no futebol inglês. Seu retorno é cercado de expectativa, mas em função do que apresentou na sua primeira passagem pelo Tottenham, do que, do que o que fez no Real Madrid, onde acumulou polêmicas e protagonizou uma relação turbulenta com a torcida e, e o técnico Zinedine Zidane. O galês viveu ótimos momentos no Real Madrid, especialmente nos primeiros, nos primeiros anos, período em que, mesmo ofuscado por Cristiano Ronaldo, chamou a atenção com gosto. Também foi decisivo na conquista da Liga dos Campeões de 2017 e 2018, ao balançar as redes duas vezes na final contra o Liverpool. Depois de um momento, seu nome foi mais noticiado na imprensa espanhola pelos problemas fora de campo do que por suas exibições. Sua postura acomodada, de pouco empenho nos treinamentos e nos jogos, fez com que Zidane o pretexto por jogadores mais jovens. No final de 2018, ele chegou a ser flagrado jogando golfe, enquanto o time estava em campo. Nos últimos meses, o galês não vinha sendo sequer relacionado. Presidente Botafogo pede igualdade de critérios em retorno do público nos estádios. Nelson Mufarech afirma que é preciso ter igualdade no brasileiro. A volta do público aos estádios voltou à pauta. Na última sexta-feira, a FERG debateu em permitir 30% da presença total em partidas realizadas no Rio de Janeiro, a partir de outubro. O debate, é claro, chegou aos ouvidos do Botafogo. Nelson mufarrege presidente do Alvinegro, não concordou com a ideia de primeiro. O mandatário do Glorioso afirma que é preciso ter igualdade no Brasileirão, ou seja, ter público em partidas em todo o Brasil ou não liberar a presença da torcida. Além disso, Mufarregi ressaltou que é preciso haver um acompanhamento dos órgãos responsáveis de saúde. Botafogo defende o princípio da isonomia, uma premissa básica quando se fala em competição. É uma discussão que precisa contemplar o coletivo, ou seja, todos os clubes e cenários vivenciados em todo o país, sob os mesmos critérios. É imprescindível que haja o respaldo dos órgãos de saúde e que ocorra sem a dos assodamentos, afirmou o presidente. Por enquanto, nada está decidido. O Campeonato Brasileiro continuará sem público, até pelo menos o fim de setembro. O Botafogo enfrenta o Santos neste domingo, às 6h15 da tarde, no estádio Milton Santos. Luxemburgo elogia Gabriel Menino na seleção brasileira e almeja ganhar a Libertadores. No mês passado, ele passou a ser o treinador brasileiro, que mais venceu o Campeonato Paulista. O convidado desta semana do programa aqui com Benja é o técnico Wanderlei Luxemburgo do Palmeiras. O programa do apresentador Benjamin Beck com o comandante Alviverde foi ao ar neste sábado, dia 19, às 15 para as 11 da noite, no, ou melhor, às 15 para a meia-noite no Fox Sports. No mês passado, Luxemburgo passou a ser o treinador brasileiro que mais venceu o Campeonato Paulista. A conquista do título de 2020 é a nona sua carreira no estadual e para conquistá-lo, o técnico admitiu que precisou alterar seu estilo de jogo. Para ganhar este Paulista, tive que mudar as características que eu gosto no jogo. O time não jogou bonito, mas ganhou. Ponderou. Contando com 100% de aproveitamento na Copa Comebol Libertadores em três partidas à frente do Palmeiras na atual edição, o experiente técnico busca a sua primeira taça e ele não nega que vencer a competição é um grande objetivo a ser conquistado. É importante para um profissional do meu nível ganhar uma Libertadores, afirmou. Justiça de Recursos torna inelegível. Alexandre Campelo no Vasco. Presidente do Clube carioca contestou a decisão. A Política do Vasco tem um novo capítulo. O atual presidente do clube e candidato na eleição de novembro, Alexandre Campelo, foi considerado inelegível pela Junta de Recursos do Clube. O órgão terminou a análise dos pedidos na última sexta-feira. O mandatário foi informado e criticou publicamente a decisão. O pedido de impugnação de Campelo foi feito no fim de semana passada por Eloy Ferreira, primeiro vice-presidente do clube, mas hoje oposição ao representante maior do clube. Na argumentação, ele cita a reprovação das contas do clube de 2018 e uma possível inadimplência enquanto sócio. A junta de recurso do Vasco é formada pelos três membros do Conselho Fiscal, Edmilson Valentim, Otto de Carvalho e Rafael Holanda, mais o presidente da Assembleia Geral, Fábio Musa. Por meio de sua conta pessoal no Twitter, Alexandre Campelo viu influência do grupo político Identidade Vasco na decisão de impugná-lo. Confio o texto na sequência de tweets. Identidade Vasco não perde uma chance de ser Identidade Vasco. Acabo de tomar conhecimento de que a junta de recursos impugnou meu nome na lista de elegíveis. Mais uma manobra política covarde do Sr. Roberto Monteiro, que certamente será derrubado no furo competente. Entendo medo dessa gente de me enfrentar as urnas. O Vasco que eles querem não é o Vasco dos últimos três anos. Apenas para informar devidamente o torcedor Vasqueiro, o senhor Eló Ferreira entrou com pedido de impugnação com duas justificativas. A primeira, de que as minhas mensalidades de dezembro e o décimo de 2019 não estariam pagas. Eles sabem que é mentira. Tanto que meu nome constava da lista da AGE e consta da lista da AGO, aprovada pela Junta Eleitoral. Não satisfez-se basearam numa cláusula de um estatuto que sequer foi aprovado. Essa gente contra mim mostra que estamos no rumo certo. André Santos critica a volta do público só no Rio e Corinthians ameaça não jogar. O presidente do Timão firmou posicionamento forte no Twitter. Na noite desta sexta-feira, o presidente do Corinthians André Santos. Firmou posicionamento forte em relação ao retorno do público aos estádios no Rio de Janeiro. Por meio de seu perfil oficial no Twitter, o mandatário vinegro afirmou que o clube não entrará em campo caso a liberação aconteça somente em território carioca. O dirigente quer que todos tenham direitos iguais. Andrés acredita que haverá um favorecimento àqueles clubes que puderem jogar diante de seus torcedores. Dessa forma, para ele, enquanto todos não tiverem a mesma condição, nenhum time deve ter esse privilégio. O Corinthians só aceita a volta do público aos estádios se todos os times da Série a tiverem a mesma oportunidade, independente do estado ou cidade. Se não forem as mesmas condições para todos, não entraremos em campo", disse. O prefeito do Rio Marcelo Crivella nesta sexta-feira declarou que a partida entre Flamengo e Atlético Paranaense, prevista para o dia 4 de outubro, poderá receber um terço do público no estádio Maracanã. A, é, a volta, aliás, dos torcedores para as arquibancadas ainda precisa passar pela volta da CBF. Marcos Braz descarta risco de desligamento de Domenec Torrent após o vexame do Flamengo. O treinador espanhol segue no comando do Clube Carioca. Após a goleada sobre o Del Bahia, uma possível um possível desligamento do treinador Domenic Torrent foi ventilado nos bastidores da imprensa esportiva. No entanto, o vice de futebol do Flamengo, Marcos Braz, negou qualquer risco de mudança de treinador. O Dome está perto de um planejamento nosso. Já temos o planejamento do jogo, para o, é, do jogo contra o Palmeiras. Em nenhum momento foi discutido a saída do Dome. Em nenhum momento existe uma unidade dentro da diretoria. Quem manda estar aqui? Pessoas importantes da diretoria. Todos vieram trabalhar. Fizemos extensas reuniões para a parte da primeira de premiação, outras partes consideradas importantes em termos do clube. Em nenhum momento foi pensado nesta hipótese. Eu sei onde quer-se chegar, quer -se chegar nessa pergunta. O resultado do jogo foi impensável. O Flamengo não pode perder por 5 a 0 em uma final de Mundial, no estadual, no brasileiro. Não, só na Libertadores. Em, não só na Libertadores, em nenhum lugar pode, disse o dirigente em coletiva no Equador. O Flamengo tem outro compromisso pela Libertadores na próxima terça a equipe a equipe caioca enfrenta o barcelona de guayaquil ha, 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 a fazenda Thais e Biel esquentam o um clima na cama. Após a segunda festa, os peões foram dormir juntos. O clima ficou quente entre Biel e Thaís Reis nesta madrugada. Após curtir a festa, os dois acabaram deitando na mesma cama e movimentando as cobertas. Na web, alguns internautas disseram que a moça ia se arrepender ao acordar. Será? Atritos na fazenda A fazenda já conta com muitos atritos entre os peões. Conviver com pessoas desconhecidas e tão diferentes não é nada fácil os participantes do reality show já perceberam isso desde a primeira semana. Nesta semana, Biel se mostrou irritado recentemente com a falta de ajuda de algumas pessoas nas tarefas de casa. O cantor que estava na baia com um Cartolouco, JP dele, e Rodrigo Moraes estava auxiliando nos afazeres domésticos, mesmo que não tenha recebido ordem diretamente da fazendeira. Ele e resolveu resolveram ser proativos e dar uma mão ao restante dos peões, porque acham que é importante que todos tenham um senso de coletivo e auxiliem tudo o que precisarem. Porém, Biel ficou muito bravo que, é, que os outros companheiros de Baia não tivessem essa mesma atitude e, ao invés de trabalhar, estavam na academia ou dormindo. J. Pegad... Ainda em a fazenda, J. Pegadelha vence prova do fogo e Baia tem novos moradores. Provas de Tua Tarde e Noite dos Peões. Na tarde de do domingo, dia 13, os competidores da fazenda participaram da atividade dos ovos no ninho para saber quem teria o direito de disputar a prova do fogo. Em um painel na sala havia 19 caixinhas imitando ninhos de pássaro. Um a um. Os peões escolhiam um número e viam qual a cor do ovo dentro. Vermelho, eliminado, e o dourado participava da prova. Ao final, Luiz Ambial, JP e Vitória encontraram os objetos premiados. Imediatamente, os três se dirigiram para a área onde aconteceria a prova, que não foi mostrada pelo Play Plus. E o streaming, que mostra o IET 24 horas por dia. Ela seria exibida no programa da Record TV de segunda-feira, dia 14. A plataforma exibiu somente a chegada dos três peões e JP com um Lampião na mão com a chama vermelha. Esse prêmio dá ao bombeiro a possibilidade de anular dois votos de participantes na próxima, quer dizer, daria, né? A possibilidade de anular dois votos de participantes na próxima terça-feira, dia 15. Além disso, ele poderia escolher alguém para dar a chama verde, ainda mantinha segredo segredo sobre qual será seu poder. Baia com novos inquilinos. Após a realização da prova de fogo, J.P. Gadelha, Biel, Cartolouco e Rodrigo foram informados de que estavam livres à baia. Mas o que depressa, trataram de aproveitar algumas regalias da casa, que ainda não haviam conseguido. Uma piscina e o furô. Foi uma festa só para o quarteto. Como Luiz Biel e Vitória perderam a prova do fogo, elas foram automaticamente para a baia e teriam de indicar mais dois participantes para essa nada agradável companhia. Os escolhidos foram Mariana e Fernandinho Box. O quarteto aproveitou o começo da noite para explorar e ficar por dentro das regras de bom uso da moedinha provisória. No sábado, dia 12, uma dinâmica de grupo agitou os peões. Durante a brigadeira, eles precisavam gravar vídeos com os momentos que o tornaram famoso. Foi aí que Luiz Ambial levou um entreveio com Marcelo de Nóbrega, quando o humorista passou do quadro do banheiro do Gugu. Na época em que ela era a beldade que atrapalhava o convidado a pegar os sabonetes. Pensei em fazer a banheira histórica. Que sou eu e Marcelo de Nóbrega. Eles amarram meu biquíni e eu penho na orelha dele. Ia ficar engraçado. Aí eu pego o louco que lembra um pouco Marcelo. Ludo naigudo. Eles amarrando meu biquíni. Ele cantando e eu penho. E o Marcelo Pen também. Porque é Pen daqui e de lá. <risos> disse aos risos. Atento às palavras da musa, Lipe Ribeiro que quis saber mais detalhes. Mas ele te deu um tapa também? Não, eu dei primeiro, respondeu. Mas ele te bateu? insistiu Lipe. Melhor pular essa parte, descomeço Luísa. Que loucura, eu não sabia, retrucou Libby. Eu acho que é legal. Estava irritado, pois não queria fazer mais nada de sensualidade. Vou fazer esse, ia ficar engraçado, porque é a banheira que todo mundo me pergunta. Essa banheira é histórica, disse a Google Gugu apartou o climão. A briga deu o que falar em uma entrevista, de, é, numa entrevista em 2017. A ambiel deu mais detalhes sobre sua treta como e diretor do programa Praça Nossa, exibido no SBT. Eu comecei a fazer luta. No início da banheira, porque apanhava muito, apanhava demais o pessoal que ir com a mão onde não devia, saindo a porrada com o Marcel de Nóbrega. Hoje trabalhamos juntos, a gente rolou o Gugu que apartou. <coughs> Tivemos que cortar o programa por causa da briga dos dois, que foi séria, disse o Gugu na ocasião. A Fazenda. Mariano e Jaque se beijam e ganham memes internautas não deixaram passar o momento e encheu a web de reações. Finalmente, durante a segunda fase de A Fazenda 12 da Record TV, Mariano e Jaqueline Oliveira acabaram se entregando à paixão. Os peões que já estavam trocando olhares e elogios há tempos acabaram se beijando. Tudo acontecendo enquanto Mariano conversava com Stephanie Bates. De repente, já apareceu e beijando o cantor. Não demorou muito para o assunto realizar e dominar o Twitter. Vale lembrar que dias atrás, Mariano chegou a dizer que tinha poucos dias na fazenda, que não daria para apressar nada. O peão disse ali de Lisboa que só sentia carinho por Jaque. Anitta deixa comentário sugestivo em foto de rapper. A fila andou? É o que parece para a Anitta. A cantora deixou um comentário sugestivo em recente foto do rapper Xamã, e o pessoal acredita que ele é o próximo candidato a ficante da morena. A cantora reagiu ao post com um emoji de olhinhos, que é tipicamente usado em situações onde se quer algo a mais para a pessoa. Na publicação, Xamã aparece de máscara, no que parece ser um de táxi. Na legenda, o músico disse: "Sorrindo para vocês, amor. Nos comentários, fãs rapazes da cantora dividiam opiniões, com alguns apoiando o suposto casal e alguns não gostando muito da ideia. Pontualmente ao meio-dia da sexta-feira, dia 18, a Anitta lançou seu clipe Me Gusta uma parceria com Cardi B e Mac Towers. Momentos antes, ela participou de uma coletiva virtual, na manhã de sexta-feira, dia 18 e falou mais sobre o trabalho ambiental em Salvador. Essa música tem uma mensagem muito importante para mim. A escolha de Salvador veio das coisas da cidade, da alegria que ela passa. Pensei logo na Bahia e no ritmo do coletivo feminino de percussão de dar. Imaginei um clipe que exaltasse a mulher e também a cultura brasileira, disse. A cantora caioca, que manteve sua criatividade em alta neste período de 40 antenas e isolamento social por conta da pandemia do Choronavirus, disse a cor que trabalha porque gosta. Estou trabalhando por prazer. Quero dormir, comer e ter tempo para fazer minhas coisas, afirmou. Aos 27 anos, a aceitada artista se diz realizada e afirma que há tempos, não se deixa levar pelas críticas negativas. Houve um tempo em que ia tudo bem, é, ou melhor, houve tempo em que lia tudo que falavam de mim na internet. Agora foco no que eu fiz. Todos esses quatro anos viajando, investi um tempo e dinheiro. Resolvi me dar crédito pelas coisas que eu fiz, ser grata, entender isso e ser mais feliz, disse. Solteiríssima, livre e desimpedida, ela não deixa de pensar em dias mais calmos e com a responsabilidade da maternidade, sem abandonar o ofício. Quando tiver uns 30, gostaria de ser mãe e parar um pouco. Se eu quiser, depois eu volto, afirma. Bruno Galhaço avisa. A. Racismo reverso não existe. Ator escreveu sobre o tema nas redes sociais. Bruno Galhaço usou as redes sociais neste sábado, dia 19, para escrever a respeito do racismo. O pai de Bless, Tite e Zion deixou a seguinte mensagem no Twitter: Mentira que estão falando em racismo reverso em 2020? Caros amigos brancos, repitam comigo: racismo reverso não existe. Em nenhuma hipótese, em nenhuma condição, em nenhuma situação. A hora é essa, hein? Branquitude. É a hora de provar que não se dói pelas reparações e fazer volume no esclarecimento sobre esse discursinho reverso. Vamos nessa, escreveu. Prints mostram que louco teria agredido ex-namorada. Jornalista tenta se justificar para o amigo e afirmou que estava sofrendo no relacionamento há anos. Na manhã deste sábado, prints de conversas com o jornalista Lucas Estrabico, o cartolouco que participa da fazenda, foram divulgados pelo portal UOL. No diálogo com um amigo que se manteve anônimo, ele afirma que agrediu fisicamente uma de suas ex-namoradas. Para o portal, o amigo afirma que soube das agressões de Cartolouco em janeiro deste ano e foi tirar a satisfação. Nos prints, o jornalista tenta se justificar para o amigo e afirmou que estava sofrendo no relacionamento há anos. O que você podia ter feito é não agredir sua namorada, cara, disse o amigo. Não justifica, mas eu não poderia ser agredido também, respondeu o Testemunha é, confirma a agressão de carto Duas ex-namoradas do participante da Fazenda afirmaram que tiveram relacionamentos abusivos que envolviam além de violência física, assédio moral e traições. Segundo a reportagem, amigos de uma testemunha afirmaram que presenciaram um caso de agressão a uma das mulheres fontes afirmam que a agressão foi contra a segunda namorada, com quem se relacionou entre 2015 e 2019. O acontecimento teria sido em março de 2016 e, na ocasião, Carto Louco teria agredido a ex-parceira no elevador de um prédio no Guaijá. A dona do apartamento que foi alugada para o casal confirmou a história. Ela acionou o zelador e conseguiu as imagens do elevador, que provam que Carto Louco deu um tapa na cara da ex-namorada. Ele vira a mão na cara dela e dá um recuo, narra. A administração do edifício, não entendo, não possui cópias do vídeo. Entre os dias 6 e 7 daquele ano, a ex-parceira jornalista deu entrada em um hospital das, na cidade, no litoral de São Paulo, o que indica que as agressões intensificaram. Após o ocorrido, ela passou uma semana ausente das aulas na, na faculdade Casper Líbero, onde se conheceram. Segundo a jornalista Flora Cruz que estudou na mesma faculdade, ela estava com o olho roxo, mas afirmou que foi assaltada. Nós amigas suspeitávamos, mas ela demorou muito para falar que o Lucas batia nela, disse. Paz no funk. Lesha e Poca fazem as pazes com o mergulho na piscina. Em vídeo publicado no Instagram, Lesha conta que soube que a colega estava na casa da frente, a de sua mãe e decidiu chamá-la. Na madrugada de quinta, dia 17, para sexta-feira, dia 18, as funkeiras Lecha e Missy se selaram a paz em um reencontro marcado por emoção, rebolado e mergulho na piscina. As artistas se reuniram na casa de Darlene Ferrati, mãe da intérprete de Sapequinha. Um Em vídeo publicado no Instagram, leste conta que soube que a colega estava na casa da frente, a de sua mãe, e decidiu chamá-la. Eu disse, pouca vem aqui que a gente vai resolver esse rolê agora. Acabou. Ela é minha amiga, minha parceira e a gente está aqui super bem, contou. Está tudo sussurro, está tudo lindo, confirmou Poca. Depois, a mãe de Leste mostrou um abraço cheio de lágrimas cheio de lágrimas entre as duas. Quando perdi sua amizade, foi um dos períodos mais difíceis da minha vida, reafirmou Poca. Eu nunca quis brigar com você, respondeu Leste. Os motivos da briga entre Leste e Poca nunca foram revelados pelas duas. No ano passado, especulações apontavam que Pouca teria dado em cima de um cicante de Lecha, o que teria motivado o rompimento. Mas o boato foi negado pela dona do hit Mulher do Poder. Aliás, a, a Lecha, que é a mulher do MC, do MC Guimê, né? e a Pouca, que é a namorada do é, Ronan ou alguma coisa assim. O ex namorado de Anitta. Naldo faz contraprova e teste dá negativo para a Covid-19. Cantor chegou a ser vetado nas gravações da SBT por conta de um resultado positivo do exame sorológico. Um dia depois de testar positivo em um exame sorológico na SBT onde participaria da gravação do domingo legal, Naldo recebeu o resultado da contraprova que fez em São Paulo. O RTPCR deu negativo e o cantor fez questão de contar a notícia neste sábado. Eu não tenho corona. Eu falei que não estava sentindo nada e eu recebi a mensagem do meu médico e amigo Derek Camargo. Glória a Deus! E confesso que a nega, a mulher Ellen Cardoso, estava até chateada porque ia ficar 15 dias sem. Não posso falar isso na frente da Vitorinha de 15 anos sem beijo. Vem Naldo que chegou a fazer três amostras seguidas do teste de coronavírus e deu negativo. Xuxa confirma a saída da Record. Na coluna de Fábio Oliveira, do Jornal Dia, a apresentadora não revela o que vai fazer no próximo ano na televisão. Xuxa vai deixar a Record no final do ano. Foi a própria apresentadora que fez a revelação sobre a sua saída da emissora. Mas não revelou o que vai fazer no próximo ano na televisão. Infelizmente, porque eu queria muito fazer o Dance em Brasil. Foi o programa mais bonito da minha vida, tirando o show da Xuxa, que é a continuação, que é a continuação na minha casa. Antes da panda, Emia, estava acompanhando a escalação para o filme Rainha, de uma diretora argentina que mora em Los Angeles. Não atuarei, mas estou opinando na escolha da atriz que fará o meu papel. Há um documentário sendo desenvolvido também. Último voo da nave, revelou em entrevista ao jornal O Globo deste sábado, dia 19. A confirmação de sua saída da Record só aumenta os boatos de que ela estaria voltando para a Globo. No início do mês de outubro do ano passado, esta humilde coluna tinha revelado que a apresentadora foi vista, acompanhada na maior do João Andrade na surdina nos estúdios Globo em um, fim, em um final de semana. Na entrevista, Xuxa falou sobre o livro Memórias, que não pretende, casar, que não pretende se casar, que está louca para ser avó e o motivo que não fala muito de Marlene Matos em sua obra. Você fala o que você quer e dá importância a quem gostaria. Não falar dela não seria normal. Falar demais seria anormal também. Porque eu acho que as pessoas já viram e souberam o que aconteceu com o rompimento. É difícil falar porque expõe o outro. A história é dela também. Já vi livros de pessoas que descrevem relacionamentos. Não concordo com isso. Você sabe se a pessoa que, que você contasse tem que respeitar. Ainda na coluna de Fábio Oliveira, Jornal Dia. Flávia Viana e Gabriel recebem alta de hospital. O bebê nasceu com 36 semanas na última quarta-feira, dia 16, em São Paulo. Após os três dias do nascimento de Gabriel, Flávia Viana recebeu a alta do hospital e já foi para casa com o bebê no colo. A novidade foi anunciada pela ex-BBB no Instagram neste sábado, dia 19, onde ela compartilhou uma foto inédita do nascimento do menino ao lado do pai, Marcelo Zangrande, conhecido como Marcelo é. Estamos de alta médica, indo para casa transbordando felicidade e amor. Eu queria encontrar palavras para descrever esse 16 de setembro, mas não consigo. Juro, vejo a mão de Deus em cada detalhe e me pergunte se mesmo tanto. Sou a mulher mais feliz deste mundo todo. Agora partiu. Viveu uma vida novinha em Folha, disse campeã de A Fazenda Nova em 2017. Flávia, que também foi ex-BBB da sétima edição, já é mãe de Sabrina, de 16 anos. de um relacionamento anterior. Gabriel nasceu com 36 semanas, pesando 2,630 gramas e 47 centímetros em uma maternidade na capital São, na capital São Paulo. Canto a Vanusa tem pior em estado de saúde. Vanusa sofre, sofre com um quadro de saúde degenerativa em decorrência do mal de Alzheimer. Internada em um hospital de Santos desde o início do mês de setembro, a cantora Vanusa teve uma piora em seu estado de saúde neste sábado. De acordo com um boletim médico divulgado pelo Complexo Hospitalar dos Estivadores, onde ela está internada, Vanusa, de 72 anos, apresentou uma piora no quadro clínico nas últimas 12 horas, relacionada à instabilidade hemodinâmica. A cantora sofre há alguns anos com um quadro de saúde degenerativo, em decorrência do mal de Alzheimer. Em 2018, ela foi internada em uma clínica de reabilitação para, tra para se tratar contra a depressão. Nas redes sociais, o filho da cantora, Rafael Vanucci disse que uma alteração na pressão arterial gerou o boletim de hoje. Não tão animador. Segundo, quer dizer, hoje, no caso, de sábado, né? Segundo ele, como Vanucci está na UTI, o atendimento foi rápido e os médicos estão investigando as causas da mudança do quadro, que vinha apresentando melhores. Confira abaixo a íntegra, a íntegra do boletim de saúde da cantora. O complexo hospitalar dos estivadores informa que a paciente Vanusa são os Flores, é né? Flores não, tá? É Flores mesmo. Encontra-se internada em unidade de terapia intensiva desta instituição, tendo apresentado pior no quadro clínico nas últimas 12 horas, relacionada à instabilidade hemodinâmica. O boletim médico é assinado pelo Dr. Luiz Otávio Lopes Abrantes, coordenador interino da UTI, e pelo Dr. Caio Genovez Medina, gerente médico. No corcovado, quem abre os braços sou eu. Copacabana, esta semana o mar. Oh. Sou eu. E as paralelas do que fui ousam demais. O entre as flores e a calma que tu faz. Mais ou menos o que a Vanusa canta, né? A música Paralelas. Irmão de repórter da Globo é agredido por sete homens e denuncia homofobia. Guilherme Azevedo teve o ombro e dedos quebrados, além de machucados pelo corpo e seis pontos na cabeça. O músico Guilherme Azevedo, irmão do repórter André Azevedo da Globo, usou suas redes sociais para denunciar as agressões que sofreu na última quinta-feira em São Fidélis, no norte fluminense do Rio. Em um vídeo, Guilherme relatou que o crime aconteceu na beira de um rio, na rua de sua casa. Isso já vinha acontecendo, já fazia um mês mais ou menos. Geralmente eu vou ali para fumar um cigarro, para me alongar, para olhar o rio, para começar meu dia e sempre tenho encontrado com esses moleques que ficam fazendo piadinha, olhando para mim. Ela estou indo em vídeo. O músculo teve o ombro e dedos quebrados, cotovelo machucado, além de escoriações pelo corpo e seis pontos na cabeça. <coughs> Guilherme também relatou que fazia questão de exibir as agressões e, ela, e ressaltou que homofobia é crime. O jornalista André Azevedo também se manifestou sobre as agressões que o irmão sofreu. O Guilherme é gay, sempre foi, nunca escondeu e sempre sofreu desde criança na escola, no prédio e na rua. E certos criminosos atentaram contra a vida dele, portando paus, pedras e muita violência. Por nada, por nenhum motivo, sempre pelo fato do Guilherme ser quem ele é. Mas o Guilherme é forte. Nunca correu e sempre encarou a vida. E sempre encarou a vida, como ele encarou esses sete malditos que o atacaram. Escreveu o irmão do músico. O jornalista ainda falou sobre as agressões e que cobraria a punição pelo crime sofrido pelo irmão. Dia vinte e um, segunda-feira, Guilherme fará trinta e anos. E ganhou de presente ombro quebrado, cotovelo quebrado, dedo quebrado, várias escoriações, seis pontos na cabeça e marcas psicológicas que jamais serão esquecidas pelo ataque homofóbico que sofreu desses sete covardes. Eu tenho orgulho do meu irmão ser quem ele é e pela coragem que tem. E não vamos parar até que esses vermes sejam punidos, desabafou. Homofobia é crime. Os homofóbicos não passarão impunes, finalizou André. É o repórter André Azevedo. Ju, na coluna de Fábio Oliveira, o Jornal Dia, Ju, Juliana Paz está com a Covid-19. A atriz testou positivo, mesmo não apresentando sintomas da doença. Juliana Paz está com a Covid-19. A atriz resolveu fazer o teste por precaução e o resultado deu positivo. Segundo a assessoria de imprensa da atriz, ela está bem e sem sintomas da doença causada pelo novo coronavírus. Em abril, a mãe de Juliana, Dona Regina, também apresentou a doença. Ela foi tratada em casa e se recuperou bem da doença. O marido Carlos Eduardo Batista teve a doença, mas os filhos não foram contaminados. Mais cedo, neste sábado, a protagonista de A Força do Querer, que é a estreia, nesta segunda-feira, dia 21, na Globo, postou um vídeo no Instagram mostrando as madeixas cacheadas e brincou com a Juba na legenda com um emoji de leão. A Força do Querer. Dilma aparece em foto com Pablo Escobar, Cristina Kirchner e Nestor Kirchner. Foto antiga mostra a ex-presidenta Dilma Rousseff com Pablo Escobar, Cristina Kirchner e Nestor Kirchner. Depois que Alberto Fernandes foi eleito como presidente da Argentina, um país vizinho viu senai para muitas fake news por aqui. Em alguns casos, boatos acabaram sendo reciclados. Hoje temos um exemplo. Uma foto que supostamente mostraria a ex-presidenta do Brasil Dilma Rousseff, o narcotraficante colombiano morto em 1993 Pablo Escobar, a vice-presidenta da Argentina e ex-presidenta do país Cristina Kirchner e o ex-presidente argentino Néstor Kirchner, morto em 2010, voltou a circular em 2020 na internet. No Brasil a imagem veio por meio de um print com a mensagem em espanhol: "Fíjate ¿quiénes están" em esta foto que já tem, algum... tem uns anos, o tsar mundial das drogas Pablo Escobar, Dilma Rousseff, Neto Kirchner e Cristina Fernanda Kirchner está todo isso. Olhe quem está nesta foto que já tem alguns traduzindo para o português. Olha quem está nesta foto que já tem alguns anos, o tsar mundial das drogas Pablo Escobar, Dilma Rousseff, Neto Kirchner e Cristina Fernanda Kirchner está tudo dito. Ao final da imagem, há uma mensagem em português chamada Alta Sociedade do Crime Reunida. <laughs> Será que Dilma aparece em foto com Pablo Escobar, Cristina Kirchner e Néstor Kirchner? O que não faltaram foi um príncipe espalhando pelas timelines por aí. Porém, a informação que aponta para o insólito encontro é falsa. O casal Kirchner até está na imagem. Mas Pablo e Dilma não. Como já admitimos esse fake lá em 2015 e o desmentido vale para hoje, relembre o que foi dito na época. A foto é real. Nela, quem aparece realmente é o casal Kirchner. O homem na foto não é o famoso traficante colombiano Pablo Escobar. O bigodudo é Miguel Ángel Sunick, pai de uma política argentina chamada Mariana Sunik, que é opositora ao governo de Cristina Kirchner. Ah, perdão, Miguel Ángel eh, oh, Subic, eh, pai de uma política argentina chamada Mariana Subic, que é opositora ao governo de Cristina Kirchner. A foto foi tirada em uma festa de aniversário de Miguel Subic e o, casa, o casal Kirchner foi convidado. Essa sessão de reunião com Pablo Escobar foi publicada na web em novembro de 2014 pelo portal TN Notícias, que pertence ao grupo Clarin. Só para lembrar, o governo Kirchner e o grupo de comunicação argentino vivem se alfinetando. Curioso, não? O próprio Miguel Sunic, ou Subic, é, como que, né? Desmentiu o boato e esclareceu porque estava em uma foto com os Kirchner. Miguel Subic é, identificou corretamente cada pessoa na imagem. A mulher de cabelo curto no centro da foto não é a Presidenta Dilma, ela é a esposa de Subic. Aliás, é assim que a Dilma se parecia por volta dos anos 80, quando a famigerada foto foi tirada. Por fim, a única coisa que essa foto e todo o barulho que ela causou demonstram é que Boato não tem pátria e ultrapassa as fronteiras sem pedir licença. Resumindo, a história que aponta que Pablo Escolar, Cristina Kirchner e Nestor Kirchner se reuniram com Dilma e foram falhar em uma foto antiga é falsa. Quem está com os ex-presidentes da Argentina são amigos argentinos do casal. É, vai vendo, olha isso. Muito bem. Lula vendeu a exploração do solo do Brasil para o Canadá em 2008. Ex-presidente Lula vendeu em 2008 a exploração do solo brasileiro para o Canadá em uma transação secreta? Qualquer um levemente atento aos, ao mundo dos boatos e sabe que o ex-presidente Lula, mesmo depois de deixar a presidência da República, segue movimentando o debate político e, claro, as fake news na internet. A última delas aponta para um suposto escândalo que, ama, que ameaçaria a soberania nacional. Lula teria vendido a exploração do solo do Brasil para o Canadá em 2008. A informação que circula no Facebook e o WhatsApp afirma que o ex-presidente vendeu o direito à exploração do solo para uma empresa canadense em uma transação secreta. Confio o que diz a mensagem. Revoltante Lula, vem, revoltante Lula vendeu em 2018 o solo brasileiro de minérios para o Canadá. JWB Brasil. Esse vagabundo ladrão vendeu a exploração do solo. Bolsonaro acaba de afirmar que o direito à exploração do solo, minérios. Foi vendido em 2008 para uma empresa canadense em documentos secretos. Agora, se é a verdade que Lula vendeu a exploração do solo do Brasil para o Canadá em 2018? A publicação fez sucesso nas redes sociais e deixou muita gente indignada com a informação. Nos comentários houve gente acusando Lula de ser intriguista ou mesmo de acabar com a soberania nacional. Quem xingou se esqueceu de um detalhe. A informação que aponta para a venda do sol do Brasil para o Canadá não é não só é falsa, como também não é permitida pela Constituição. Ao bater o olho no texto, dois detalhes chamam a atenção. O primeiro está nas características da mensagem, que é vaga, alarmista e não cita fontes confiáveis que corroborem com a denúncia. E o segundo, o histórico de boatos sobre o assunto. Aqui no boato.org, através do WhatsApp, o que não falta é fake news sobre a venda de direitos do Brasil a outros países. Foi assim na história de que os chineses, Jacques Ma, era o dono do Brasil. Águas brasileiras eram chinesas. A Amazônia foi vendida para outros países e em muitas outras que circulam por aí. Assim como nestes casos, a acusação de exploração de solo não procede. Primeiro, porque ao procurarmos pelo contrato ou autorização de exploração do solo, nada encontramos. O que é estranho, considerando que a venda de uma área do país seria algo que, que se tornaria público, sem contar que causaria, no mínimo, um burburinho nos principais meios de comunicação do país. E mais: durante todo esse tempo, não vimos nenhum tipo de exploração em massa do Canadá no solo brasileiro, e tampouco a reivindicação de direito à exploração. Que sentido faria comprar a exploração do solo e não realizar qualquer exploração? Um outro detalhe que também desmonta a farsa está na própria Constituição. Isso mesmo, segundo o vigésimo artigo da Constituição Brasileira, os recursos minerais do país, inclusive do subsolo, pertencem à União. Ou seja, as riquezas do subsolo não podem ser vendidas. As empresas podem apenas obter o direito de extração dos minérios. Isso e outros pontos estão descritos nesta checagem de 2019 do projeto Comprova, que também classificou como falsa informação. Resumindo. Lula não vendeu a exploração do solo para o, é, do Brasil para o Canadá em, 2018, em 2008, aliás, em 2008. Isso porque, além de não existir nenhum documento que comprove a transação, a venda não é permitida pela própria Constituição. Ou seja, hashtag #boato. E agora outra notícia aqui: ó. incêndio no atacadão. De Campo Grande foi causada por menina que colocou fogo em prateleira? Vídeo mostra a menina colocando fogo em prateleira no atacadão de Campo Grande, Mato Grosso do Sul? Ato ter causado incêndio no local? As coisas não andam fáceis no centro-oeste brasileiro. Após o registro de números queimados que devastaram a vegetação do Pantanal e que têm causado inúmeros problemas, como a fumaça densa e a fuligem, um incêndio, desta vez em um mercado atacadista, acabou atingindo a região. O incidente ocorreu no dia 13 de setembro de 2020, no atacadão na Avenida Duque de Caxias, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, ninguém ficou ferido. E de acordo com sites locais, o prejuízo teria sido milionário, beirando os 20 milhões de reais. Após o incêndio, um vídeo que mostra uma menina colocando fogo no local ganhou as redes sociais. Com isso, muita gente passou a acreditar que a ação teria sido a verdadeira causa do incêndio. A história até chegou a ganhar outras versões. São três versões. A primeira, filha de cliente coloca fogo no Atacadão Barão, próximo ao terminal de ônibus Novo Mundo, em Goiânia. Segunda versão, os pais estavam distraídos e a menina colocou fogo no Atacadão. Terceira versão, olha o que uma criança fez, prestem bem atenção. Loja do Atacadão, Campo Grande, Mato Grosso do Sul, projeto de incêndio muito bem elaborado, né? Brigada mais treinada ainda. Triste. Será que incêndio no Atacadão de Campo Grande foi causado por um menina que, que colocou fogo em prateleira? A informação causou grande rebuliço, como diz o Felipe Neto, né? A informação causou grande rebuliço nas redes sociais e especialmente no Facebook. O vídeo já foi compartilhado centenas de vezes e ocasionou uma onda de críticas ao descuido da menina e dos pais que foi acusada de ser a causa do incêndio no Atacadão de Campo Grande de Mato Grosso do Sul. Entretanto. Essa história é falsa. Basta ler as publicações para perceber. Elas apresentam diversas características de fake news na internet, como o caráter vago, alarmista, os erros portugueses e a falta de fontes confiáveis. Ao buscar outras informações sobre o um incêndio no atacadão de Campo Grande de Mato Grosso do Sul, descobrimos que as autoridades ainda não têm uma resposta sobre a verdadeira causa do incêndio. De acordo com a polícia, as gravações das câmeras de segurança serão analisadas para se tentar identificar se o incêndio foi criminoso. Ainda segundo a polícia, existem algumas causas prováveis e, dentre elas, não está o fogo iniciado pela menina, até porque a jovem não foi a responsável pelo incêndio. Uma simples observação mais atenta já coloca toda a história em xeque. No canto superior direito, é possível ver que as imagens foram gravadas no dia 16 de outubro de 2018, por volta das 6h15 da tarde, ou seja, dois anos antes do incêndio do Atacadão de Campo Grande, em Mato Grosso do Sul. Além disso, descobrimos que o vídeo sequer foi gravado em uma loja da rede Atacadão. O incidente, na verdade, ocorreu na rede atacadista Açaí, aqui pertinho, em Niterói, no Rio de Janeiro, do outro lado da Baía de Guanabara. No, no vídeo é possível ver a menina acendendo um fósforo na prateleira. Segundo a publicação original, a jovem teria colocado fogo em uma prateleira com álcool em gel. Naquela oportunidade, a rede açaí informou que o incidente não deixou nenhum ferido e que as chamas foram controladas rapidamente. A história fez tanto sucesso na época que o vídeo chegou a ser compartilhado mais de 20 mil vezes via notícia internacional no México. Em resumo. A história que diz que o incêndio no Atacadão de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, foi causado por uma menina que colocou fogo em uma prateleira é falso. O vídeo usado como... É, o vídeo usado como prova de toda a teoria foi gravado no dia 16 de outubro de 2018 em Niterói, no Rio. Além disso, as autoridades responsáveis seguem com as investigações para determinar a real causa do incidente. Ou seja, a história não passa de balela. Não compartilhe. <music> Bom, no Destaque Bizarro, conheça as fobias mais incomuns de celebridades. Umbigo, colher, cabide. Você tem alguma fobia? Aranha, altura, aglomeração? Sabe que você não está sozinho. Milhões de pessoas têm fobias de diferentes tipos em diferentes carros. Algumas são bem inusitadas. Que tal uma lista de fobias mais incomuns dos famosos para você se sentir mais comum? Vamos lá? A modelo empresária estrela de reality Chloe Kardashian, ou Chloe Kardashian, tem fobia, acredite, de umbigos. Grito toda vez que lavo o meu umbigo, disse a americana. O cantor inglês Lion Payne tem medo de colher, uma condição que ela tem, ou que, ele, é, que ela tem desde os tempos de escola, quando tinha ou, é, que lavar os talheres de outros alunos ou uma, uma condição que ele mantém desde os tempos de escola, quando tinha de lavar os talheres de outros alunos. Ricky Wilson, britânico, que é vocalista da banda Kaiser Chiefs, tem fobia de queijo. E você adora, né? Móveis velhos causam arrepios no ator Bill Bob Fountain. A fobia aumenta quando o americano se depara com mesas de madeira cravadas com cabeças de leão. É assustador, dizava fora. Quem diria? A atriz americana Megan Fax tem pavor de folha de papel, o que, obviamente, dificulta muito quando ela precisa ensaiar para um filme. A fobia da cantora australiana Kylie Minogue é um objeto bem comum em todas as casas. Em todas as casas. Cabide. Edel, premiada cantora britânica, entra em polvorosa sempre que vê gaivotas. Convidá-la convidá para ir a uma praia não é uma boa ideia. O ator Channing Tatum, por sua vez, tem fobia de bonecas de porcelana. Elas são bizarras demais, diz o astro-americano Alan DeGeneres. E para finalizar, a cantora britânica Rita Ora, nascida no Kosovo, antigo território iugoslavo, entra em pânico toda vez em que se senta em um vaso sanitário temendo, oh, temendo que algo saia da água. Eita <laughs> tá bizarrice! Isso é que eu chamo de um destaque bizarro mesmo, hein? Pela madrugada. E a última do jornal André Murinho, jornal cheio de notícias até o fim: o horário do medicamento. O médico perguntou: Por que você tomou a medicação às seis da manhã se eu disse para você tomar às nove? E o paciente respondeu. Ah, doutor. Era para ver se eu conseguia pegar as bactérias de surpresa. <laughs> e com essa eu vou embora. Muito obrigado pela companhia da, da de Domingo! Domingo 20 de setembro de 2020 fica por aqui. Um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de segunda-feira, dia 21 de setembro de 2020, se Deus quiser, os se anjos do senhor permitir. Tchau pessoal, a gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura de ele com vocês, viu? Assim é, aba ah, pai. É primavera, te amo, é primavera, te amo, meu amor. Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza, ó, somos físicos, grandes criadores. Fui!